I did a lot of bad things, and never did I give in. Just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. I have never felt home till you entered my door. Ainda continuamos aqui pelo camping. A gente vai mostrar um pouquinho, né, Anny, da estrutura. Sim, fazer um tour. Adiantamos que está muito, muito calor aqui, diferente dos primeiros dias que a gente chegou, né? É, tá fazendo uma média aí de 30, 31 graus, tá bem quente. Tá tenso. Uma das coisas que a gente achou muito legal é esse trailer aqui, que é pra alocar também pro pessoal dormir dentro, e a gente vai mostrar um pouquinho pra vocês. E aí, o que achou? Muito bom! Uma sala de verdade separada do quarto. É. Nunca mais você iria reclamar que eu acordo cedo e te acordo. É verdade. Uma coisa que eu falei pra Anny, que eu amo, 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 a Anny sabe disso, é isso aqui, ó, gente. Olha esse janelão, a vista que tem. Ai, você sério, tudo aqui, né? Sensacional. É que tá... E a Anny disse que quando eu entrei meio agachada, mas olha só que legal a altura que é. A gente não tá acostumada na Kombi ficar em pé, né? Nossa, é muito bom poder andar de pé aqui. É, e a geladeira é geladeira grande mesmo, muito, muito legal. Essa aqui é a parte da cozinha, olha só, a parte da pia, tudo certinho. Aqui é o fogão, aqui do ladinho tem um forno também, e é bem espaçoso aqui. E... outra janela. Essa aqui é a parte do banheiro. Olha só. Parte da pia. E essa porta aqui, deixa eu mostrar pra vocês, ela dá acesso ao chuveiro. Então, o camping tem algo muito legal. É, que pra quem vem de barraco, ou mesmo às vezes de motorhome, enfim, e gostaria de usar essa parte da cozinha. Aqui é o lava-pratos, então temos parte da pia aqui, ali tem uma geladeira e também um coxo de lavar roupa. E eu achei muito, muito legal, porque ele é aberto aqui, aí tem essa vista aqui do camping. E como vocês conseguem ver, o camping é enorme, enorme, enorme. Ali tem uma piscina, ali é o trailer, né, para alugar, ali é outra piscina infantil, ali é um parquinho... lá atrás também o pessoal para, pro lado de cá, lá para trás também vou mostrar para vocês, tem espaços. Uma coisa bem bacana aqui desse camping é que aqui é o hostel, então o pessoal pode vir dormir. Aqui é o rancho, ali tem outros quartos também, tudo com banheiro. Lá atrás, colmeia, também tem mais quartos, então de repente o pessoal... geralmente o pessoal de moto também, ou o pessoal que... porque é bem pertinho do centro, dá 2,5 km. Então o pessoal vem, né? Ah, beleza, não tenho barraca, não tenho motorhome, não tenho nada. Tem quartos aqui, tem chuveiro e tem essa área verde enorme, enorme, enorme. É muito, muito bacana. Ali é o chafariz, que é bem bonito, eu vou mostrar pra vocês. E olha como tá florido esses ipês lindos, maravilhosos. O lugar como um todo, ele é muito grande, muito bonito. Bastante grama e muito bem cuidado. Então, pessoal, essa aqui é a parte do hostel. Olha só, são várias camas aqui nesse espaço compartilhado. E aí eles utilizam os banheiros ali, como nós da combinha que não temos. Mas eles têm muitos banheiros aqui no camping. É, ali na frente tem um banheiro com chuveiro feminino e um masculino. Pra cá... tem mais um banheiro super grande com espelho feminino, graças a Deus, tomada. Tem, se eu não me engano, de um lado são 2 ou 3 sanitários, 3 chuveiro, mais uma outra parte com essa mesma quantidade. E ainda tem daí o masculino, que é a mesma coisa. Então, tipo, né, pela quantidade de pessoas que eles recebem, os motorhome quase sempre tem o seu próprio banheiro e chuveiro. Então, meu Deus, dá super conta. E os outros quartos ali que eu falei pra vocês... aqueles ali já tem banheiro incluso, é só mais essa parte do hostel mesmo,
que é o dormitório. Acabei de mentir para vocês, tem também esse espaço aqui de banheiro pro pessoal do hostel. Aqui tem dois lavabos e aqui eu acredito que é banheiro, chuveiro. E tem chuveiro, então aqui é o banheiro e ali é o chuveiro. Olha só, já ia passar a informação errada. Mas enfim, o camping é muito legal e uma coisa que eu e a Anne gostamos muito é porque ele é do lado da BR, então o acesso é muito fácil. 100 metros ali da BR você tá aqui. E do centro também, agora ultimamente a gente só tá rodando de bike, que economiza muito pelo preço que estão as gasolinas. As gasolinas não, mas né, combustível em geral. Mas é pertinho, 2,5 km, então é bem tranquilo. E fora que é asfalto, né? Então, facilidade. É outro banheiro que eu falei pra vocês, um masculino e feminino com chuveiro e sanitário. Aqui é a recepção. A gente tá do lado da recepção, então geralmente a gente usa esse banheiro aqui. E olha só, esse espaço todo aqui, o pessoal para de motorhome, com, né, carro com barraca, enfim. Então ele é bem grande, olha só. Essa é a parte da recepção, onde eles vendem também salgadinhos, empadinha. Aqui eles vendem cerveja, água, refrigerante, né? A parte da lojinha também, que eles têm algumas coisas. Aqui é a parte que eles servem, geralmente, o pessoal que consome. E ali ainda atrás tem uma mesa de sinuca e aqui é onde estamos. A Aninha já tá enchendo nossa água ali. Então a gente fica ali no sol por conta da nossa placa solar. Lá atrás, embaixo daquela árvore lá, ó, tem um motorhome grande. Então todo aquele espaço também é pro pessoal parar. Deixamos nossa Kombi estacionada aqui atrás, porque tá lotado hoje a cidade, né, Anny? Não, é, foi bem difícil conseguir uma vaga, ainda bem que conseguimos. E ainda bem que a cidade é pequenininha, então a gente vai caminhando o restante. In my anger, I swallow my answers, I try to listen, but it's all bubble now. Can you hear me? Esse aqui que a gente acabou de provar, a gente perguntou pra ela, porque esse aqui a gente mais gostou, esse aqui do cantinho, a gente achou que era de ervas finas. E ela disse que é berinjela com tahine, é muito, muito gostoso. Se a gente usa demais, deixa a língua meio, parece uma pimentinha assim. E aí como ele é espuma por cima, ele é super diferente. Quando você acaba tomando líquido e encostando na espuma, fica sensacional, né? Muito bom. Agora o que chegou pra nós aqui é o Michuí, o charuto e a kafta.
realizamos nossa primeira vez degustando comida árabe. É, e foi bem diferente, bem peculiar todos os gostos que a gente provou e com certeza terá uma próxima. É isso aí, a gente gostou bastante, como a Anne disse, foi bem diferente. Então é isso aí, o importante é sempre estar provando coisas novas.